Preparativinhos, Bruno. Preparativinhos para o segundo dia, né? Simbora? Simbora. Vou tomar uma veinha, 70 né? Graminhas de whey. 70 graminhas de whey. E aqui a gente vai... Oat. Obrigado, né, moleque? Vai ser um shakezão de aveia com whey. Aveia com whey. Aquela pegadinha, né? O anjinho do Bruno tá aí, ó. Ficou certinho. Pra quem não viu, volta no último vídeo. Eita! Eita! Morne! Morne, meu! A gente tá conferindo pra ver se o seu topetinho tá no... Tá no grau? Tá no jeito. Tá do jeito? Tá bem? Tô bem, graças a Deus. Bom de ver, meu amigo. Agora mais tranquilo. Agora tá mais tranquilo, né? Não, claro, né? E aí, Vini, como é que você tá se sentindo nesse frio aqui, cara? Você que veio lá do Amapá. Mano, o amapaense aqui sofre. Pegando aquele quarentão e agora esse menos... 40 na sombra. 40 na sombra, agora esse menos 4. Ontem quando eu cheguei, não vou mentir, que eu senti o impacto, eu não tava esperando. É isso, vamos nessa. Como é que tá seu peso? Mano, eu acordei hoje com 8,3. Ah, tá, já tá... Achei que você vinha chegar agora aqui, né? Oi? Ah, mas eu fiz o resultado. Já tá diferente já, né? 8,3, o Vini tem que bater 3. Quanto? Quanto você bate? 8,4. 8,4? Ah, já tá no peso, tá suave. Ah, então... Vai dar pra acabar. É, vai vir. Ele vai vir muito diferente do que ele veio do Olímpia, tá? Porque já vem no peso, então só o fato dele ter que bater o peso já faz ele vir diferente. Então eles fizeram um processo... 9,2. Não sei como é que eu nunca carbei nesse peso na minha... Na verdade, eu nunca pesei esse peso na minha vida. Você nunca subiu com esse peso no palco? Não. Cara, vai ser o físico. Você vai pesar quanto tempo bem. Antes? Oi? Quanto tempo antes? Quantos dias antes do show? Também não sei, tá tudo a definir. Hoje o Fazer mandou tomar 8 litros. Esse peso eu dele pensei por ele. Que quando ele falou assim mesmo, depois que tu bater o peso, eu vou deixar tu comer. Aí eu bati o peso e fui pra miserar o carbo ainda hoje e amanhã. Provavelmente. Vai puxar um pouquinho mais. É, pra gente começar a carbar antes. Caralho, nunca vi ele chegar com a cinturinha assim não, mano. Você assim nem no palco. Isso é ótimo, mano. Aí é bizarro. Aí é bizarro. Cara, eu nunca vi a cintura dele nem perto disso, mano. Fina assim. Você chegou de viagem quando? Agora, faz agora, nem 12 horas. Uhum. Olha o físico que tá, cara. Tá, meu, nunca vi você assim nem no palco, do jeito que você tá. E a cintura tá bonita de um jeito, cara. A sua pose meio lateralizada, tá marcando o oblíquo todo. Então, trouxe um aspecto diferente pro seu físico, sabe? Então, o que, que você tem que fazer agora? Cara, é manter só a cabeça tranquila, que a única coisa que pode atrapalhar é tô longe de casa... Tô num clima diferente, tô longe do meu treinador. Ou ansiedade. A gente tá aqui. Tá aqui, 2 minutos daqui. Tá aqui, 2 minutos daqui. Então os problemas já passaram, agora é só fazer a finalização. Então agora não pode errar. Não, essa, nessa também foi a mesma coisa. Não vou fazer a mesma coisa que foi no Olímpia. Mano, eu passei os últimos tipo, 7 dias, que é o principal, estressado. É. Tipo, não teve um dia que eu fiquei com a cabeça boa, até no dia de carbar. Eu não carbei direito, tipo, tendo que fazer missão e não parava quieto. E aí um dia desse, aí eu até tava conversando com o Rocha no dia de descanso. Eu acordo no segundo dia, depois do descanso, eu acordo muito mais leve. Eu falei, poxa, como é que no Olímpia então eu ia soltar a água se eu não parei quieto? É.
sono. Boa viagem. Nossa, demais. Dormi bem. Todo mundo aqui é papai, não, né? Mas deu pra dormir. Deu pra dormir bem. Eu acho que das 10 horas de voo de São Paulo pra Dallas, eu consegui dormir umas 4 ou 5 horas. Comi, trouxe minha refeição. É, foi 2 horas. Eu também tirei um soneca, mas tipo, eu preciso deitar e acordar pra dizer, ok, comecei meu dia, sabe? Você veio direto. Você veio fazendo refeição ou você veio em jejum? Não, eu inclusive ontem ele fez carbo alto. Vim comendo muito bem. Inclusive hoje eu tô no dia de carbo médio. E amanhã que a gente começa a puxar um pouco mais. Eu já vou estar aqui, né? Então, tô felizão, comendo, bebendo água. Comendo, tá bem. De boa. Agora descansar. É, só ir no mercado e comprar. Deu sorte, tava mais frio, tá? Eu tô ligado. Tava mais frio hoje. Hoje tá mais de 5 graus agora. Vai cair mais, né? É, hoje eu já vi hoje que vai dar menos 7 hoje, a mínima. Você mandou check-in, pô? Mandei. Assim que eu cheguei em Dallas, depois das 10 horas de voo, aí fui no banheiro lá do... Pousou. Tirei o... Essa é a vez que você tá mais seco, né? De todas que você fez. E... Você acredita que é pelo tempo de preparação ou pela estratégia de alimentos novos? Porque teve, né? Tipo assim, mais restrição, né? Foi mais restrito do que das outras vezes. Então, é o que ele preza muito pela constância, tá ligado? Ele diz assim, é bom você não, por mais que eu seja nutricionista, que eu saiba fazer aquela modulação com os alimentos, que eu não vou errar na quantidade de carboidrato, de proteína, de calorias, mas sempre ter aqueles mesmos alimentos, então aquela constância de deixar sempre os mesmos alimentos. Nesse nível que eu estou, de fato, foi a diferença, foi tipo o crucial, tá ligado? Então que eu tô comendo até mais do que eu comi. Esse carbo, né? Foi sim. Diferente, né? Porque assim, se alterar qualquer coisinha... Já tem uma resposta tipo, negativa é arroz, ou positiva, né? Não é biscoito de arroz, é arroz. Aham. Come arroz. Sabe? Antes não, podia alterar com biscoito de arroz, de boa, mesma coisa, a gente consegue variar. Mas não, ele não preza. Dá alternativa. Ele não dá essa alternativa, ele preza por aqueles alimentos o tempo todo, constância. Sabe? Uma opção então sempre de carbo, uma de proteína e isso. Manda bala. Gordura moderada, bem o que moderada. Que tá usando de gordura geralmente? Eu uso ovos de manhã e amêndoas à tarde. Uhum. E carne vermelha à noite, na refeição. Excelente. Dia. Como é que tá aí? Mostra aí pra galera. Será? Nem eu sei. Sei que a comida é toda amassada. Nossa, tá com filha do pé tudo. Oi, Vitinho. De novo. Como está? Estamos aqui de novo. Vamos pra casa, meu filho. Vamos. Simbora. Fazer compra, né? É isso, é a dupla. Preto. Preto e branco. Bem casado, pô. Bem casado aí agora. Bem casado na Integral Médica aí. Yang. Yang. Eu vou comprar muita coisa. Muita coisa. Frango, carne, ovo. Só. Só. Mas isso aí já, não, já é o já é da, muito. Da sua finalização? Ainda não, né? Ainda você vai voltar no mercado mais algumas vezes, então né? Vou voltar. Comprar... Quando tu diz a finalização, seria o Carbo Up? Você acha que essa comida vai durar quanto pra você, assim? Eu vou comprar... Não, a meta é comprar pra 3 dias, porque agora é mais proteína. Então é mais proteína, vou levar aveia, arroz... Vou levar bastante coisa pra tipo, já deixar lá, mas... A proteína vai ser pra 3 dias, 3, 4 dias no máximo. Eu vou ter que voltar ainda aqui. Uma coisa que aqui é muito barata e no Brasil é caro. Aspargos, top. Badita. Essa daqui de canela só tem aqui, meu amigo. Não. Vou explicar pra vocês aqui do jeito. Eu ainda posso tomar até eu ter restrição de sódio. Porque a única coisa que vai ter aqui é sódio. Caloria não vai ter. Então eu fico mantendo o refrigerante zero até o pote dizer quanto sódio, aí eu pego e tiro. Só
fora isso. Você sente que prejudica de alguma forma, não? Não, só me ajuda a passar a fome. Isso é loucado. Eu também. Aqui, eu já levo. De boa, é o que salva. É o que dá pra segurar a vontade de comer algum docinho, alguma coisa. De encher mais o estômago. E aí, Vini, quanto que deu sua compra, você lembra? Deu uns $130. Isso daí vai dar 600 conto, 500 conto. E aí, preparando aí? Preparando, ó, bem-vindos à minha casa por esse breve período aqui, mas assim, muito equipada. Eu adoro ficar em casa, muito melhor que hotel, né? Porque aqui a gente tem de tudo e já tô me sentindo em casa. Bicicleta amarela, pra quem não conhece. Até a bicicleta. Sabe, né? Que até a cor ali combina. Então, tô tomando aqui já o meu pré-treino, né? Pra até chegar na academia já fez efeito. Já fiz uma refeição, já tem uma hora e pouquinho. E agora eu só vou preparar aqui meu intra-treino e a gente já vai fazer aquele treinão. Vê se fosse pra você ser campeão, você não faria? Objetivo agora não é usar muito peso. A fase de usar muito peso já foi. Então o que a gente vai trabalhar mais aqui essa semana, principalmente agora nesse treino de perna que a gente está fazendo, é trabalhar mais fluxo sanguíneo, trabalhar mais ativação das vias moleculares para a gente conseguir um maior pump, conseguir uma maior densidade, uma maior qualidade muscular. Então assim, não é hora de muita carga, é hora de mais repetição, é hora de manter mais estímulos, mais tempo de contração. Anos voltando aqui e agora como profissional. Eu lembro que quando eu cheguei na recepção, os atletas amadores têm que pagar e os profissionais é liberado a entrada. Então quando eu cheguei para treinar, ele falou: não, você não tá liberado, você não é pró. Falei: puta, sabe, aquilo doeu. Falei: pode deixar, eu vou voltar aqui como profissional. E hoje estou aqui como atleta profissional, 3 vezes Miss Olímpia, a única na história, e agora aqui lutando pelo título também no Ohio. Bom, galera, o treino de hoje foi esse. Reta final agora, a gente está muito feliz aí com o trabalho que a gente fez, né, coach? Acho que um período curto aí de tempo, mas a gente conseguiu uma evolução bem grande no físico. Foi porque a gente conseguiu aproveitar bem o espaço que a gente teve entre o Olympia e o Arnold, né? Que a gente fez uma periodização bem legal e a gente conseguiu melhorar o que já era muito bom, mas a gente conseguiu trabalhar para melhorar ainda mais alguns pontos específicos, né? É isso aí. Hoje, com certeza, a gente vai trazer um pouquinho mais de volume, mas aquele volume nos lugares certos. Exato. Mantendo aí o mesmo condicionamento de sempre, que é um requisito muito grande aí do time Paraná.